Retirado de dentro do açude na localidade de Água Branca. Água Branca fica na zona rural de Crateús. Dá imagens para mim aí na tela, produção. Põe aí para mim. Aí, está vendo aí, não é? Todas essas pessoas foram lá para ajudar, curiosos, enfim, acompanhar o trabalho ali das autoridades. O acidente aconteceu na estrada que liga ali a Crateús ao distrito de Ibiapaba. Né? Infelizmente, resultou em uma vítima fatal, né, e uma outra pessoa que ficou ferida. A jovem Milene, né, conhecida também como a Nenezinha, era residente de Queimadas. Ela morreu no acidente, enquanto uma mulher identificada como Vanessa, da localidade de Cabaças, ficou ferida. O veículo que elas estavam desceu a parede do açude. O motorista conseguiu sair sem ferimentos aí, né? Mais uma tragédia aí registrada. Olha, gente, dois homens foram presos pela Guarda Municipal. É, foi no centro aqui de Fortaleza.